Olá, gente. Eu tô vindo aqui com o sabão que eu fiz para vocês no dia 8 de novembro, que daria 52 litros de sabão líquido desengraxante. Só que, gente, no período que eu deixei ele descansando, eu vou mostrar a vocês. Olha aqui, ó. Então ele virou um gel. Isso significa que ele não vai dar só 52. Ele limpa 52, no caso aqui, 52 litros. Nós podemos aqui acrescentar muito mais. Olha como é que ele ficou. Um excelente sabão, eu já usei. Aí você vai falar: ah, André, mas pode transformar no sabão pastoso. Mas não foi essa a proposta que eu fiz. A proposta que eu fiz foi de um sabão líquido. Então, aqui eu quero mostrar que ele ficou tão bom, me perguntaram sobre a questão da soda, eu falei, gente, ainda vai vir mais água, tá? Eu falei, eu vou deixar ele descansar ainda mais, deixei, não engarrafei, tá? Então, agora eu vou colocar mais 7 litros aqui de água fervente, não vou colocar água fria não, tá? Ele aqui, se a gente quiser fazer um sabão um pouco mais fino, ele daria até 104 litros. Tá? Deu 52, mas ele daria 104 litros, com certeza. Mas eu não vou fazer isso, porque eu quero um sabão bem espesso, um sabão que continue ainda desengraxante, um sabão que dê para arear a panela. Esse sabão aqui, eu já fiz ele outra vez, e dá para ser como como é que se diz, meu Deus? Um detergente e também um sabão líquido para você poder lavar tudo. Lava a roupa, é só colocar a essência. Se você quiser colocar o corante, você também pode. Então aqui eu estou vindo fazer um acerto, um conserto. Não assim, corrigir porque deu errado. Não, não deu errado. Ao contrário, deu certo demais e que vai dar para multiplicar. Essa minha bacia aqui cabe 82 litros. Eu não sei se vai caber tudo aqui, mas vocês em casa, se vocês que fizeram, vocês já fiquem sabendo. Só vocês colocarem água quente ou água morna, não coloquem água fria e vão mexendo aos poucos até ficar na espessura que vocês querem. Eu fiz questão de fazer isso, por quê? Porque não adiantaria nada eu ficar com sabão aqui, tipo desengraxante, e só eu aqui em casa colocar a água e fazer render mais. Não, se eu quero o bem de vocês, então vocês vão poder fazer render mais. Então, essa é uma receita ótima para a gente estar fazendo para vender. Você que vende sabão líquido, ótima para vender. Vê que eu tô colocando a mão, já teve tempo suficiente já deu 15 dias, já que eu fiz dia 8. Já tem até mais que dia 15 dias, né? Então, a gente pode estar colocando a mão, não dá problema nenhum. E eu vou colocar agora os 7 litros d'água, tá? Que tá aqui na minha panela de pressão. Ó. Eu tinha deixado ferver, mas eu demorei um pouquinho, tem que ser visita. Vou colocar os 7 litros de uma vez. Vai colocar, André? Vou colocar. Porque eu confio naquilo que eu tô falando. E ele tá perfumado, porque eu coloquei, né, como se diz? Olha só, gente, ele tá bem grosso. A essência. Então ele tá com cheirinho. Eu coloquei a essência de camomila, mas tá com cheirinho de limão. Sabe? Cheirinho de limão. E vão vir novidades, gente. Vão vir novidades, tá? Então aqui eu tô fazendo com vocês um ajuste. Um ajuste no sabão, tá? Para que vocês possam ver que vocês têm condições de fazer ainda mais, né? 52 com mais 7 dá 59. E se vocês quiserem fazer mais, eu vou colocar mais. Olha só como é que ele tá ainda. Então aqui vai me render muito bem. É um sabão rentável para você poder estar vendendo. É um sabão muito bom mesmo, de boa qualidade. Olha aqui, ó. Continua. Entendeu? Então você deixa ele descansar bem, porque você vai saber o resultado. Por isso que é ruim, às vezes,
a gente engarrafar o sabão logo, ó. Eu fiz dia 8, até hoje eu não engarrafei. Hoje é dia 27, gente. Só para vocês saberem, tá? Quando que eu tô fazendo isso aqui, ó. E continua grosso. E continua grosso, vocês estão entendendo? O ideal é que vocês coloquem água quente. Agora, se vocês não quiserem ter gasto, acharem que não tem nada a ver, coloquem água fria. Tá certo? Aqui, ó, coloquei mais 7 litros. E olha como é que ele tá. Nem parece que, ó. Eu vou colocar mais 7, gente. E para fazer melhor, eu vou colocar de água fria para ver como é que a gente vai fazer. Vai que alguém coloque água fria, né? Eu vou só pegar ali a água fria pra gente ver. Que você sabe que eu gosto de fazer ao vivo, né? E também fazer para vocês, né? Para vocês, porque eu quero que vocês tenham, façam economia, façam uma boa venda. Eu vou lá pegar a água. Então, gente, vou colocar mais 7 litros agora de água fria, tá? Ó, aqui a panela. Pra gente ver como é que vai ficar. Se ficou 59, agora tem 66 litros aqui. Espessura, gente, eu falei pra vocês, ó. Aqui é sabão pra vender, tá bom? Pra gente ter lucro. Não fica aquele cheiro de ranço de óleo. Embaixo tá bem grosso, bem espesso mesmo, ó. Eu estou fazendo essa correção, ou essa. Porque a minha proposta foi de sabão líquido. Aqui, ó. Se você quiser ele mais líquido, aqui você mexendo, ou em casa você mexendo, você vendo que o seu cabe mais, que vai engrossar mais, você pode antes de engarrafar. Ó, tô até derramando, tô até fazendo aqui já caquinha. Vocês estão vendo? Maravilhoso. Podem colocar uma cor, né? Então nós colocamos mais 14 litros e eu não vou mentir para vocês não, eu vou colocar mais 7 litros. Porque esse sabão aqui eu boto para vender, eu vendo como detergente e vendo também como sabão líquido, né? Lava tudo, desengraxante. É um ótimo sabão. O cheiro dele, ó, muito bom. Não fica impregnado na roupa. E você pode colocar aqui a fragrância que você quiser, a essência que você quiser. Tem essência de coco, tem essência de maracujá. Você pode usar a essência de bolo, tá? Não tem problema nenhum, não. Só toma cuidado, gente, porque ela costuma afinar. Então, o bom é que você coloca quando ele tá assim grossinho, vai colocando aos poucos, tá? Ó, cada vez que eu mexo mais, parece que ele vai engrossando. Não sei se vocês estão vendo isso. Ó, bem grosso, porque a gente vai colocar na garrafa, ele vai engrossar. A tendência dele é engrossar mais ainda. Ficou certo assim? Então era essa explicação que eu queria dar a vocês, porque a minha proposta foi de fazer um sabão líquido e ele deu muito mais, ele rendeu muito mais, tá? Essa minha bacia aqui cheia, ela rende 82 litros. Então a gente pode colocar aqui mais 7 litros de água, que com certeza. Então aqui tem 66, bota mais 7. Vai dar uns 73 litros. Ó, uma ótima economia. Mas aí fica a seu gosto. Se você não quiser deixar desse jeito aqui, você vai deixar. Que ainda assim vai ser uma economia. Porque olha o que a gente colocou aqui, gente.
A gente colocou 1 quilo de soda, não foi isso? A gente colocou álcool, etanol. Não foi muita coisa. O que a gente colocou mais foi água. Mais foi água. Por mais que a gente tenha gasto aqui R$ 10, você coloca para vender não sei, o bairro onde você mora. Um litro disso aqui você vende no mínimo R$ 5. Se você fez 70, vai fazer 73 litros. Olha aí. É muita coisa para render, é muita coisa, entendeu? Então, se você quiser deixar, olha, eu deixei descansar mais do que 15 dias e vi que ele tinha virado uma geleia, ele estava tampadinho. Então, sempre que vocês virem assim, ó, meu sabão virou uma geleia, primeiramente vocês coloquem água quente, depois acrescentem, podem acrescentar. E se quiserem deixar descansar um pouquinho mais, para poder ver mais uns 3 dias, vocês vão ver. Mas, gente, coloque uma essênciazinha nesse sabão assim, para que ele fique gostosinho, para que a pessoa for lavar roupa, tá? Tem casas que vendem essência de talco, são mais caras, mas também tem casas de produtos comestíveis ou para bolo que a gente pode colocar, só que a gente tem que ter o devido cuidado de colocar devagar para não afinar, que costuma afinar, tá? Tem gente que fala desandar, afina. Deixa de ficar assim espesso e fica fininho porque coloca muito. Você coloca 5 ml, aí depois você espera, se você achar que não afinou, você coloca mais 5. Vai colocando de 5 em 5. Tá certo assim? Então ficou aqui a explicação, vou colocar para vocês assistirem, tá? Só mesmo pra gente dar a correção, né? Porque como a proposta que eu fiz foi de sabão líquido e ele tinha virado um gel, a gente transformou em líquido mais uma vez. E eu acredito que aqui cabe mais 7 litros de água. Eu vou aguardar. E você na sua casa, coloque a seu gosto. Se você achar que... Ah, André, eu não achei que só que 7 litros ia ficar bom, não. Eu achei que 14 litros. Amém, glória a Deus. Faça isso mesmo, multiplique e faça uma ótima venda. Uma ótima, ótima venda, tá? Eu tenho muitos beijos para mandar. Mas eu vou mandar no próximo vídeo que já vai vir aí. Tá bom? Beijo bem grande. Amo vocês. E sempre que eu tivesse, assim, erros, acertos a serem feitos, eu vou fazer questão de mostrar a vocês. Para que amanhã depois vocês não tenham que pegar informações com outras youtubers, como está acontecendo comigo. Está acontecendo muito comigo. É que pessoas que pegam receitas com outras youtubers, elas não deixam o telefone de contato e vem o sabão para mim, para eu consertar. Aí fica difícil, né? Mas meu telefone tá lá, qualquer dúvida vocês podem tirar. Um beijo enorme, amo vocês, tá? Esse é o nosso sabão, que era de 52 litros e que se transformou agora em 66, podendo se transformar em até mais. Tá bom? Beijão!